bastante. Pode escolher até a maior. Você escolhe a maior e atira na maior. Agora bobeou, dançou. Pessoal, nas costas dela aí. Eu coloco essa dedeira aqui, pessoal, é para não machucar. Isso aqui é uma dedeira que eu fiz de elástico para segurar a linha, segurar aqui atrás, ó, para não me machucar o dedo. Isso aqui, ó, para o multifilamento não cortar a mão. Eu não coloco a proteção no punho aqui, no tiro, porque eu tô acostumado, mas não é bom não, tá, pessoal? Pessoal que vou estar começando aí, não é bom não, eu já me atrapalha, eu prefiro atirar sem a proteção de mão, mas vocês que estão iniciando, não larga de colocar proteção não, tá bom? Fica a dica aí, um abraço, daqui a pouco eu mostro pra vocês o resultado do dia. Bobeou, dançou, galera. Bobeou, dançou. Aí, ó. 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 Pesca pra vocês, ó. Ó. Curte o canal aí, hein, galera. Em cima do mato. Ô, tatainha. Aí, ó. Aí, tá na mão. Tá na mão, galera. Olha que bitela. Tá na mão. Ó. Bobeou, bobeou, dançou. Olha lá, ó, ó. Bobeou, dançou. Vamos ver o que, que é. Ó, bobeou, dançou. Só que é muito mato para tirar, galera. Ó, muito mato para tirar. Mas vai vir, galera. Mas vai vir. Espero que venha para mim mostrar para vocês. Veio uma tilapinha, tilapa, olha, boa, boa, tilapinha, ó, vamos, bora pescar. Pessoal, essa foi na cabeça, foi um tiro certeiro. Aí, pessoal, é a pescaria de hoje, peguei um robalinho bonito, spincash, mixilingue, peguei essas tainhas e duas tilápias. Hoje foi um sucesso, a pescaria foi muito boa. Eu espero que vocês me dão uma força no canal, dá um like aí, adiciona o sininho para todos, que todos os vídeos que eu colocar no YouTube, vocês vão ter exclusividade de chegar para vocês verem a pescaria. E eu conto com vocês aí, tá bom? Para dar força no canal, para a gente fazer mais vídeo, tá bom? Valeu, tamo junto!